Leopold é uma concertista conhecida no Brasil e fora do Brasil. Ela acabou a sua última temporada, em dezembro último, com a Orquestra Filarmônica do Rio. E hoje ela é trazida aqui, não simplesmente pelo fato dela ser uma grande artista, mas por ter ocorrido com ela um fenômeno ufológico extraordinário. Extraordinário e que nos deu a possibilidade de estudar, de pesquisar fartamente como é necessário nesses casos. E quem participou dessa pesquisa e que está aqui conosco, ao meu lado, é Irene Grank, que há mais de 30 anos vem pesquisando esses fenômenos dentro da ufologia. O que é que esse fenômeno da Lili Oswald foi? Da Lili Oswald. Foi considerado, assim, um fenômeno importante. Porque, dentre todos os casos que pesquisei, um dos mais importantes de abdução, ou seja, quando a pessoa é levada para dentro de uma nave e submetida, muitas vezes, a testes médicos, como foi o caso dela e do rapaz que a acompanhava. Então, esse é importante por esse lado, que foi também comprovado pelo trabalho de hipnose regressiva do Dr. Silvio Lago e também pelas consequências físicas, fisiológicas, na própria Lili Oswald. Realmente isso se compara a outros casos que tivemos, como Betty and Bonnie Hill nos Estados Unidos, anterior ao caso dela. O caso dela foi 15 de outubro de 79. E outros casos no mundo inteiro que têm esta base, ou seja, de uma abdução comprovada por vários meios. Quais foram as marcas físicas que a senhora se referiu agora? Quais são essas marcas? Por exemplo, ela ficou com uma marca no rosto que ela não tinha antes. Ela melhorou de certos pontos de saúde física dela e piorou em outros sentidos. A vista dela ficou afetada com o evento e durante muito tempo ela não passou bem, como é o caso da maioria das pessoas que sofrem uma abdução. Começou e aconteceu em outubro de 79. Eu estava indo para Saquarema no carro de um amigo dos meus filhos. Tinha que buscar umas coisas lá. E o rapaz vinha, a história é um pouco longa, porque o rapaz vinha tocando, cantando alto e dançando com a música, e aquilo me dava muita irritação. Eu tinha muito medo tenho muito medo de estrada. Então eu fiquei pensando, meu Deus, alguma coisa tem que distrair esse menino para ele não pensar tanto nessa música e nessa dança que ele vem fazendo. Aí eu vi assim luzes esquisitas no céu, me lembrei, perguntar se ele já viu o disco voador, porque isso é capaz de fazê-lo ficar mais parado, enfim. E assim foi. Eu perguntei, você já viu o disco voador? Não, senhora. Você gostaria de ver? Ih, adoraria, não sei o quê. Mas você não ia ter medo? Não ia ter medo, não. Aí eu viro e disse assim, então olha lá em cima, olha lá em cima. Aquilo é disco voador. A luz era uma luz assim, meio aberta e fechava, e meio aberta e fechava. E eu digo pro menino, mas nós ainda não estamos no oceano, porque nós fomos pela praia. Eu não quis ir pela serra. Aí o menino disse, ah, nós estamos no mar, a senhora não está vendo o oceano ali? Eu disse, não, eu não enxergo. E esse item é muito importante, porque foi aí é que nós, sem querer, projetamos as luzes que eles estavam jogando para nós. Porque nós fizemos 3 vezes essa luz, que era a luz que nós tínhamos visto, quando vimos aquela luz, que eu digo, olha o disco voador. Projetava uma luz assim, como se fosse 1, 2, 3, um grande. 1, 2, 3, um grande, estava fazendo isso. Bom, então sem querer nós projetamos ou respondemos, ou como quiser interpretar isso. Fomos embora. Mas o carro fazia como se fosse um cavalo empinando, ele ia para trás. E as portas abriam e eu puxava a porta. E o cinto de segurança, os cintos, meu Deus, saíam para fora. Agora, nós fomos totalmente ignorantes, tanto esse menino coitado como eu. Porque quando o cinto, a porta abria, que o cinto caía, ele não caía, mas sim ele ficava meio pro ar, assim, como se tivesse. E eu dizia pro menino, olha a força do vento. É tão grande que o cinto de segurança está para cima.
Então, mas não era, devia ser a radioatividade puxando o cinto. E eu estava olhando para o mar. Mas nisso eu vejo as luzes, a mesma luz, o mesmo sinal, 1, 2, 3, 1, aquele disco grande lá em cima fazia 1, 2, 3, 1. E eu fiquei calada e comecei a seguir pelo pensamento. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. E lá fui eu, contando, contando, contando. E ia contando, 1, 2, 3, para ver até onde ia isso, né? E quando eu estava no número 18, número que eu não vou esquecer nunca mais, né? O garoto vira para mim e diz, a senhora está vendo o que eu estou vendo? Eu digo, o quê? Digo, as luzes que estão fazendo aquele sinal que o carro fez da lâmpada, da luz, assim. Eu digo, eu estou vendo. Eu estou vendo e eu já estou seguindo mentalmente. Então, os ufólogos dizem que isso deve ter ajudado muito, talvez, a... Nós estávamos sem querer chamando por eles, né? Qualquer conexão nessa base. Então, quando nós estamos fazendo a volta, aparece a coisa mais linda que já vi na vida, que foi o que me queimou. Era uma nave mãe imensa, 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 jogando as luzes assim, aquela azul piscina, verde, amarelo, laranja. Era uma coisa de doido. Nós não ficamos com medo, nós ficamos olhando e sem entender muito bem. O menino disse assim, o que será? Eu digo, aquilo é o que chamam de nave mãe, só pode ser. E fomos andando, mas nisso, o carro já não... Era um cabrito perfeito, não se conseguia mais nada. E eu comecei a ficar com um certo medo, porque aquela luz era como se essa luz da televisão, uma luz fortíssima, mas toda colorida. Eles vinham assim como se fosse avião de guerra, jogando luz em cima assim. Aquela luz forte, forte, forte que vinha em cima do automóvel. E aí nós gritávamos muito, eu gritava, o menino gritava. Calma, Lúcia, calma, calma. Relaxe. Relaxe. Fique calma, Lúcia. Serenidade. Procure situar-se no tempo. 9, 8, 7. Suas cordas vocais estão liberadas, Lúcia. Seus lábios, sua língua, todos os músculos da fonação vão permitir que você fale claramente. 10, 9, 8. Fale, Lúcia. O que aconteceu naquela noite em Pedra Negra? Depois que o automóvel parou de vez. Fale, Lúcia. É horrível, meu Deus. Fale mais alto, Lúcia. Mais alto. A luz. A luz. Está puxando o carro. Estamos indo para dentro do disco. Não! Não! E agora, Lu? Estamos fora do carro. E o Paulo Roberto? Onde ele está? Eu não vejo o Paulo Roberto. Vocês estão sós, Lully? Há mais alguém com vocês? Descreva o ambiente, Lully. Calma, Lully, calma, calma. Você está num ambiente de paz, Lully. Agora você está protegida. Não precisa ter medo. Por que o medo, Lully? Por que esse grito? São pavorosos. Eu tenho nojo. Oh, eu tenho nojo. Eles são os tripulantes do disco, Lúcia? Eles podem me pegar. Eles vão me examinar. Não! Não, por Deus! Não! Me deixe em paz! Não! Eles falam com você, Lúcia? Não. Eles se comunicam por pensamento. Não!
Essa luz! Que luz é essa luz? De onde vem essa luz? É uma luz forte. Muito forte. Eles emitem essa luz. Parece que... quer penetrar na minha cabeça. É terrível. Ah, não. Por Deus, por Deus. E o Paulo Roberto? Onde está o Paulo Roberto? Eles estão examinando o Paulo Roberto. Oh, o carro vai cair outra vez. Vai cair. Agora me lembro de tudo. De tudo. Ela se achou dentro da nave com esse menino, que ela chama menino, esse rapaz, deitados em mesas separadas, ele parecendo morto, tão pálido que estava, e ela estava circundada por esses seres monstruosos, segundo a descrição que ela fez, que começaram a aplicar instrumentos nos ouvidos dela, nos olhos, no corpo todo, e havia aparelhagem também na parede da qual saíam esses fios. Fios e outros instrumentos. Com isso, ela foi examinada da cabeça aos pés. E tudo isso ela relata sob hipnose, detalhadamente. Quando ela voltou, ela não lembrava aquilo que ela tinha dito sob hipnose. E dias mais tarde, ela veio à minha casa e eu deixei que ela ouvisse a gravação que eu tinha feito. Aí ela lembrou mais detalhes, maiores detalhes ainda. E ficou impressionadíssima de ter vivenciado aquilo tudo. Então se dava conta. Eu sei que aí nos testaram, eu e o menino, e nós estávamos jogando irradiação por todo lado. Interessante foi que eu tinha uma bússola. Uma das provas que nós fazemos para sentir radiação é ver se no campo em volta de algum objeto a bússola mostra algum movimento. Assim foi feito. E do lado do motorista, ou seja, do rapaz, a bússola ficou maluca, virou. O médico e paranormal Valdo Vieira também estudou o caso Lully Oswald. Em 1984, na Associação de Parapsicologia do Brasil, no Rio de Janeiro, nós tivemos a oportunidade de examinar a psicosfera, a parte de radiação energética de Dona Lully, junto com outros paranormais e parapsicólogos. Naquela ocasião, nós examinamos que havia uma irradiação da sua psicosfera até 2 e às vezes até 3 metros permanentemente de bioenergia. Qualquer paranormal com um pouco de sensibilidade em seus chakras poderia escutar e sentir de perto essa energia. Agora, hoje, 3 anos depois, eu reexaminei Dona Lully e cheguei à conclusão de que essa irradiação, ela está mais circunscrita e mais circunscrita aos chakras encefálicos, quer dizer, o frontal e o coronário da cabeça dela, chegando um pouco ao laríngeo. E aqui, ó, a gente nota essa irradiação de energia perfeita. Dona Lully, depois dessa experiência extraordinária, como é que ficou sua vida? Mudou? Minha vida mudou muito. Bom, no princípio, aliás, eu fiquei apavorada. Mas devagar, devagar, eu fui vendo que o negócio era bom para mim, tinha sido bom. Porque eu mudei muito. Eu passei a ter muita segurança em mim. É uma coisa esquisita. Eu passei a agir com as pessoas de forma bem diferente mesmo, bem compreensível. A senhora sente, a senhora ficou mais sensível, mais paranormal? Muitíssimo. Mas muito. Eu pego direitinho o grilo que a pessoa está e é estranho. Às vezes eu fico pensando, será que isso está certo? Bandeirantes, a televisão da gente.